I woke up in the middle of the night. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. But you showed me how to believe. Still gets me. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw it coming. Oh, but I will love you forever. It is hard to share my thoughts. It's like cutting a wound in a bleeding heart. It gets me. But I know that you need it all. Just give me some time, 'cause I need to know that you're staying. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw it coming. Oh, but it's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. Cold outside, and I kind of feel like calling, but it's too late now. I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim.
Que você que me assiste aí esteja bem. Se alguma coisa não estiver tão bem assim, que você não se desanime. A nossa vida é cheia mesmo aí de barreiras, de obstáculos, né? De coisas aí que vão aparecendo pelo caminho. Mas tenha fé, fique firme, né? Deus vai abençoar, que tudo vai se encaminhando, tudo vai se ajeitando, né? Que a gente possa mesmo aí, nas tribulações, ter fé em Deus, né? Pra gente passar por tudo, que tudo nessa vida passa, né? Olha, gente, nós aqui também, graças a Deus. Hoje é sábado, eu comecei esse vídeo com vocês trabalhando lá na horta, gente. Mas daí eu trabalhei lá a manhã toda na horta, que eu precisava organizar, gente, a horta, sabe? Eu não plantei nada, não cavei canteiro, mas eu precisava cuidar do que já tinha lá, né? Que horta é assim, a gente tem que plantar e a gente tem que cuidar também. E como eu tô organizando lá ela, né, de uma maneira diferente, tinha bastante coisa lá pra mim fazer. Só que acabou que depois eu não consegui, né, continuar gravando no mesmo dia pra vocês. Tinha outras coisas aqui pra me fazer, coisas do canal, sabe? Aí eu vou voltando aqui agora com vocês. Hoje é sábado, manhãzinha de sábado. Hoje eu descansei mais um pouquinho, gente. Acordei em torno das 8 horas, tomei meu café. Já saí lá cuidar dos bichos. Agora eu tava aqui preparada pra ir pra horta lá colher umas coisas. Porque hoje sábado eu tenho o costume de fazer almoço aqui pra gente, né? E aí eu pensei, já vou voltar, já vou começar, né, dar um oi pro pessoal nesse vídeo, porque daí eu já vou lá e já mostro pra vocês o que eu fiz lá e sigo gravando aqui, gente, o nosso sábado pra vocês. Pessoal tem perguntado aí do meu pai, né, meu pai, gente, tá bem, graças a Deus, né, pela bênção, pela misericórdia de Deus, ele tá praticamente totalmente recuperado, só nos finalmente mesmo da recuperação, mas tá forte, tá alegre, tá super bem, graças a Deus, né, porque a próstata tá grande, tava judiando dele e agora tá livre disso, né, que bom, acaba que fica com a qualidade de vida melhor, né. E é isso, gente. Eu sigo gravando aqui meu dia, minha rotina pra vocês. E olha que manhã deliciosa de sábado que tá por aqui, gente. Final de semana tem um arzinho diferente, né? Dia de sábado, domingo, assim, tem um arzinho diferente. Tranquilo, aqui na roça é todo dia, mas dia de sábado, dia de domingo, tem um arzinho tão gostoso, sabe? Que a gente não sabe nem explicar, mas é aquele arzinho mais gostoso, assim, tem um ar muito de tranquilidade, sabe? E aqui, gente, tá tudo cuidado, olha. Dia de sábado, eu até fico deitada mais um pouquinho e tudo, porque na sexta-feira a gente faz faxina, então amanhece tudo cuidadinho, organizadinho, olha só. Que maravilha, né? E aqui o sabão, gente, quero mostrar pra vocês que no último vídeo eu falei aí que eu tinha feito sabão, né? Olha só que coisa mais linda, aqui já tá o meu sabão, gente. Eu fiz na quarta-feira, olha só como que já tá bem firme. Ontem eu já peguei até um pedaço, porque o meu sabão tava no osso, sabe? Aí eu já peguei até um pedaço pra usar lá na cozinha, ó. Mas uma beleza mesmo, é aquele sabão que eu sempre tô fazendo com vocês aí, que eu já gravei várias vezes aqui no canal, dessa vez eu não gravei, né? Porque como eu já gravei várias vezes aí, minhas flores aqui, né? Teve gente que pediu aí, Tamires, mostra suas flores, olha só, gente. Tão bonitas até, gente, mas precisando cuidar, viu? Eu preciso pegar um dia, preparar uma terra. Essa daqui não faz tanto tempo que eu coloquei ela aqui, mas ela tá até começando já, ó. A ter uns estragadinhos também. Eu gosto demais dessas flores aqui. Elas ficam muito bonitas. São suculentas, né? A gente encosta, tá caindo folhinha. Eu jogo essas folhinhas ali, que ali mesmo nasce outras e cresce e vai enchendo o vaso cada vez mais. Aqui as dálias estão tão bonitas também. Cheinhas de flor, ó. Olha isso. Coisa mais linda, né? A dália cor-de-rosa. Bastante gente me pergunta qual que é essa daqui. Essa daqui é a dália, gente, ó. Aqui o coração magoado que eu podei, deixei só o toquinho e olha como que já tá, gente. Já encheu aí, ó. Já tá precisando até vir dando uma podadinha nessas pontinhas, ó. Eu vou tirando essas pontinhas assim pra não lotar demais aqui o canteiro, fica muito alto, né?
Ele é bem bonito, mas acaba que eu tenho vontade até de tirar ele daqui. Deixar só mais os pés que tem pra fora, sabe? Eu tenho vontade de colocar flores menores aqui nesse canteiro. Mas acaba que a gente vai passando, a gente cuida de uma coisa, cuida de outra, né? E vai ficando esses aí mesmo. Ontem eu tava cuidando, depois que eu terminei de fazer a faxina, eu dei uma cuidadinha nas flores desses vasinhos aqui, ó. Que fica na ponta dos morão, porque tava cheio de mato, gente. Aí eu tirei, sabe, elas assim do vasinho, pus uma terrinha nova no fundo do vaso, tirei todas as folhas secas, sabe, igual tava aquela outra ali, essa daqui é da mesma da outra. Tirei todo aquele excesso de folha que tinha, essas aqui também, ó, essa daqui é linda, ela é rosada, ela é tão bonita, mas tava toda cheia de mato, sabe? Olha só. Esse daqui é um cacto e tem uma folhinha que eu coloquei aqui de suculenta e virou uma suculenta, ó. Aqui é um cacto também, mas ele tá mais judiadinho, sabe? Eu gosto bastante dessas flores aqui em cima dos morãozinhos, sabe? Eu acho que fica muito bonitinho. Então, gente, agora eu vou ir lá na horta. Por aqui tá um ventinho, né? Típico da época agora. Agora a gente tá no outono, indo pro tempo do frio. Então tem aquele ventinho, assim, o tempo todo é gostoso, porque fica fresquinho, né? Ultimamente tava tão calor, agora já aqui já acabou aquele calorzão. Sabe, no último vídeo eu conversei aí com vocês que tava calor aquele dia, né, e que eu achava que ia vir chuva e veio mesmo, gente. Naquela noite, que foi o dia que teve a nossa missa aqui, choveu. Deu uma chuvinha boa, sabe? Uma delícia de uma chuva. E só que esfriou também, viu? Deu uma chuvinha boa e no outro dia, nossa, tava gelado, gente. Aí agora já deu uma afirmadinha, já não tá tão fria mais. Mas aqui é assim, sabe? Daqui pra frente. Vem umas chuvas assim, mais raleadas, né? Tá passando mais tiado. Aí quando chove, aí vem o frio junto. E aqui eu já vou chegando na minha horta. Aqui o Tom, que adora acompanhar, né, Tom? Deu um bom dia lá pro pessoal. E ficou, gente, bonitinha aqui a horta. Com os cuidados. Cuidado é tudo, né? Eu coloquei essa grama seca que a gente tá... O meu marido, né, ele corta e traz aqui e vai secando. Eu coloquei no pé de tudo, gente. Pra manter a umidade, né? Ó, coloquei ali nos pés de mamão também, que tá ali carregado de mamãozinho. Aí aqui eu fui colocando esterco, sabe? Esse daqui é um pé de pimentão que já chega a tá dando florzinha aqui, ó. Pezinho de pimentão, ele tá miudinho, eu não consigo focar ali na florzinha dele. E aí eu já vou começar aqui tirando a alface, aproveitar que eu já tô aqui. Esses pés de alface, eles não tão tão grandes, mas é assim que é gostoso. Ele desse jeito é molinho, molinho. Aí eu coloquei esterco na beterraba, coloquei esterco aqui no pimentão. Cheguei, né, coloquei assim a graminha seca pra ver se criam mais força, né? Aí nesse alface aqui eu não coloquei nem esterco, nem a grama pra fazer a cobertura. Porque como a gente já tá usando tudo, ele já tá, sabe, mais grande. Então eu deixei. E eu cuidei aqui também, tirei todos os matos, porque quando os matos começam a crescer, eu já tô gostando de tirar, gente, pra depois não virar aquela matanha pra gente carpir. Limpei aqui em volta da salsinha também, ó. Já vou aproveitar pra mim tirar aqui salsinha. Hoje eu tô com vontade de fazer uns bife, a parmegiana lá pra nós. Faz tempo que eu não faço mais, o pessoal aqui de casa tá falando, sabe? Então eu tô com uns bifes lá. Quero ver se eu faço. Olha aí. Salsinha fresquinha. Tem um cheiro delicioso, né? Cuidei aqui, gente, dos pés de tomate. Coloquei esterco. Coloquei também uma cobertura aqui, né? Pra manter a umidade. Porque
o tomate, ele gosta muito da terra úmida, né? Ele não gosta, assim, muito de tempo de chuva. Sempre em tempo de chuva é mais difícil para a gente produzir tomate, porque fica as folhas encharcadas e daí não fica tão bom, sabe? E essa época agora que vai indo para seca, daí é bom para a gente cultivar o tomate, né? Porque daí a gente deixa a terra encharcada e não chove tanto, daí não dá tanta doença, sabe? Nos pés de tomate. Aqui tá carregado, ó. Tem tomate aqui que tá madurinho, bom para colher. Esse zoom aqui também, ó, bem grandão. Olha só, já começando a ir para amadurecer, daí eu já gosto de estar tirando, sabe? E o que eu fiz também foi passar um arame aqui, ó. Eu coloquei, né, mais algumas estacas e passei um arame para segurar aí os pés de tomate que vai crescendo. Além de eu amarrar eles, né, eu dou uma amarradinha neles na estaquinha, mas daí esse arame não deixa eles cair, sabe? Aí eles vão criando galho aí, vão criando, né, os cachos de tomates e fica firme aí. No arame. Aqui eu tenho, gente, um pé de Novalgina. É tipo de pirona, sabe? Isso daqui a gente faz o chá. É uma beleza pra dor. E daí tinha uma vizinha que queria muda. Aí eu tirei muda e mandei pra ela, sabe? Isso daqui é a mesma coisa do de pirona. A gente faz o chá e ele tira a dor. É analgésico. Um analgésico natural. E aqui os meus pés de pimenta biquinho já estão bonitinhos também, gente, ó. Eu tinha aqui, né, alguns pés que produzia muito, só que ficaram velhos. Aí eu plantei outros, ó, e cuidei tudo aqui. Coloquei esterco, coloquei cobertura aí em volta deles, né, pra manter a umidade. Aqui é outro pé de pimenta biquinho que já tá grande, ó. Daqui a pouco já começa a dar florzinha. Já até tem, ó, florzinha ali. Daqui a pouco já tem aí, já começa a produzir pimentinha. Tá tão viçoso, molinho, que a gente rela nele, ele já tá querendo quebrar a galinha. E aqui eu arrumei o canteiro de almeirão. Porque esse almeirão, gente, a gente não vem se usar ele, sabe? Eu tiro bastante folha pra gente fazer salada, pra angolinha. E mesmo assim, ele forma demais. Aí, eu tirei um pedacinho aqui, ó, porque como eu tô fazendo essa parte pra andar aqui do lado de baixo, então eu tirei aqui alguns pés, né, a gente usou pra fazer salada, eu dei pra vizinha que queria a muda da Novalgina também, e joguei também lá pras angolinhas, porque daí essa parte de cima aqui, eu vou cavar e vou transformar em canteiro. Então, aqui eu tirei pra poder fazer o caminho aqui, né, a passagem. Aí eu fiz cobertura aqui também nos pés de repolho. Não cortou mais. Muita gente me falou que é grilo, né? Que corta os pezinhos de planta. E graças a Deus não cortou mais, gente. Depois que eu coloquei aqui a cobertura, eu achei que ajudou, sabe? Porque se eles ficam na terra, então pode ser que a cobertura funcione, né? Tá bonitinho, tá pegando força aqui. Os pezinhos de repolho. E eu já vou tirar aqui uma cebolinha também pra mim levar. Agora eu tô só com essa cebolinha aqui. Eu preciso plantar mais, sabe? Que eu tinha um canteiro grande, mas tava bem no lugar que eu fui plantar o alho. Daí eu tirei. Já tava canteiro velho também, sabe? Precisando tirar mesmo. E horta é assim, né, gente? Bastante gente aí me falou que também planta as mudinhas e quando vê tem alguma coisa que vem e corta, né, e não fica nada, ou só fica alguns pés. Pra gente plantar orgânico, é assim mesmo, né, é desse jeitinho. Acontece essas coisas, mas faz parte, né, a gente vai tentando achar jeito aí pra dar certo, né.
sempre, sempre tem fartura. Mesmo, né? Tendo aí alguma coisa, uma coisa ou outra que às vezes atrapalha um pouquinho, mas sempre tem fartura. O alface aqui, eu não coloquei grama assim pra cobrir, não. Mas tá bem bonitinho. O alface aqui é bem mais tranquilo, sabe? Não tem nada que mexe com alface. Nem passarinho, nem nenhum bicho que corte, sabe? E o alho eu tirei, gente, o capim. Porque nasceu, sabe, bastante pezinhos já. Só que eu achei que aquele capim, gente, tava afogando os pés de alho, sabe? E bastante gente que assistiu aí também me falou, Tamir, tira esses capim, porque às vezes vai tirar a força, né, dos pezinhos de alho. Tinha uns que tava meio amarelando, sabe? Então eu resolvi tirar. Daí eu tirei, agora eu vou vir uma horinha aqui, né, tirar os matinhos. E eu tô achando que eu vou fazer cobertura neles agora, depois que eu tirar os matinhos, com essa grama seca. Eu tô achando que talvez vai ser melhor, sabe? Porque ela não é tão, não tem tanto fiapo grande. Então eu tô achando que vai ser melhor. E é isso, gente. Eu vou pra dentro agora. E os tomates que eu colho, que ainda tá verde, gente, eu gosto de colocar em uma bacinha e colocar no sol. Gente, não tem de melhor pra amadurecer o tomate, viu? É um dia depois de colhido, assim, ele no sol, ele fica madurinho, que é uma beleza. E aqui, gente, as meninas, olha, já estão aqui na pia de fora. Já pegaram, gente, as coisas que precisava, que tinha pra fazer. E já estão ajeitando aqui pra ajudar. Olá, isso meninas. Mesmo. Oi, gente, tudo bem? Olha, gente, a Ingrid já tá aqui, vai bater os bifes, né, Ingrid? Isso mesmo. Que aqui a gente compra os bifes e eles não vêm, né? Tem lugar que vem passado na maquininha, né? Sim. O bife. Aqui não vem, daí a gente tem que passar um martelinho nele, né? É, isso mesmo. Tá tão clarinho o dia lá fora que fica até escurinho aqui, vocês aqui dentro. Tá. E a Nath também já pegou o alface ali, ó. Já tá lavando o alface, né, Nath? Sim. Terminando já, né? Terminando já. E ninguém mais quer saber de fazer as coisas lá dentro, né? Ah, não, é gostoso. Que aqui é muito gostoso. Essa vista, o ventinho, né? Ventinho fresquinho. O ventinho fresquinho. A Ingrid até de brusa tá com frio. Verdade. De manhãzinha assim dá um friozinho, né? Tá. E é isso, gente. Eu já acendi o fogão lá dentro. Olha só que delícia, gente. A paisagem, o arzinho aqui é muito gostoso, sabe? A Yasmin também já tava ali cuidando de uns temperinhos enquanto eu acendi aqui o fogão a lenha. Olá, Min. Olá. Ó, gente, já coloquei umas lenhas aqui, coloquei fogo. Por enquanto tá devagarinho ainda, mas daqui a pouco já pega força e vai embora. A Yasmin já ajeitou aqui, ó, cebola e alho. Olha só, que tantão, que maravilha. Esse alho é uma beleza, né, Min? Muito bom. Rende que só, agora ela já tá picando aqui também o cheirinho verde. Eu tava com uma garrafa de leite ali, gente, que eu tinha congelado. Tirei aqui pra descongelar. Começando a cuidar aqui, gente, de fazer nosso almoço. Aqui eu já piquei uma batata e uma cenoura, ó. Vou colocar aqui pra cozinhar e fazer uma saladinha. Com essa batata e essa cenoura. Aqui já tô com uma calabresa fininha picada. Que eu vou fazer um feijão com umas calabresinhas aqui pra gente hoje. Fazer um almoço simples e caprichadinho de sábado aqui. Já tô com a panela aqui também. Que eu vou fazer o arroz. E eu tô usando a minha panelinha nova. E eu coloquei papel alumínio aqui nos cabos. Porque eu não quero que estrague o cabo dela. Que queime o cabo dela aqui no fogão de lenha. Já vou colocar uma gordura aqui. A panela já tá um pouco quente. Então a gordura já vai derretendo. Eu gosto de cozinhar na gordura de porco. Aqui eu já vou fritar o alho e já colocar o arroz aqui para cozinhar. Eu
eu vou deixar essa calabresa dar uma fritadinha para ver que quantidade de gordura que ela vai soltar. Se soltar bastante, daí eu não vou colocar gordura não no para fritar ali o tempero. Ali no feijão eu vou pôr cebola. Aqui no arroz eu não vou pôr cebola não, só alho mesmo. Uma delícia, gente, de fazer arroz nessa panelinha aí que eu ganhei. Nossa, é uma panela tão grossa que eu tenho algumas já dessas, sabe? Mas não são tão grossas igual essa daqui, não. Essa daqui ela é muito grossa. O arroz fica a coisa mais linda. Fiz tudo batidinho aqui, gente. Eu vou temperar agora. Vou colocar aqui alho. A gente aqui gosta bastante de alho. Vou colocar aqui um pouco de chimichurri. O meu mix de tempero que tá no finzinho. No próximo vídeo aí eu vou ver se eu já faço. Que muita gente pergunta. E esse mix aqui, gente, é uma delícia, viu? Que eu misturo aqui os temperinhos. Vou colocar aqui o restinho. Vou colocar aqui orégano. Esse bife a gente vai fazer empanadinho no molho. Vou colocar aqui uma colherzinha desse tempero aqui pronto, ó, que eu gosto demais dele. Ele tem um sabor, gente. As pessoas que já experimentaram aí estão sempre me falando que delícia. E aqui, ó, esse molho também. Até a minha mãe comprou esse tempero e ela tava me falando, nossa, que gostoso. Aí a minha sobrinha foi lá na casa dela e comeu o bife e já tava perguntando também, vó, que tempero que a senhora usou, que jeito que ficou gostoso, combina demais, sabe, gente? Com carne de boi, carne bovina, esse tempero. Dá um saborzinho muito bom. É que vou misturar bem e a Nath já tá com as coisas ali, que ela vai empanar pra mim, enquanto eu vou ajeitando aqui o restante do almoço. Bifes empanados, gente, a Nath passou na farinha, no ovo e depois na farinha de rosca. E aqui eu tô com a frigideira com óleo quente e vou colocar pra fritar. Aqui já tô com uma panelinha com a gordura esquentando, que eu vou fazer um molho agora. Fritar aqui cebola e alho. Vou fazer um molho bem temperadão para colocar os bifes dentro. Fica bom demais. Cebola e o alho já fritou aqui, gente. Eu vou colocar aqui extrato.
Vou tirar o bife aqui também. E eu esqueci de mostrar pra vocês, mas depois eu lembrei e coloquei salsinha. Eu tinha esquecido de colocar. Eu gosto de colocar salsinha, que fica bem gostoso, sabe? Ó, e fica uns verdinhos no bife. Aí eu coloco aqui nessa gradinha pra escorrer um pouco. E vou continuar aqui fritando os bifes. O extrato aqui já deu uma fritadinha, aí eu vou colocar aqui um pouquinho de sal, um pouquinho de açúcar. Eu gosto de deixar dar uma fritadinha, sabe, nesse extrato assim, dar uma cozinhadinha nele, fica gostoso. E agora eu vou colocar água. E vou deixar ferver. Experimentar aqui o sal. Vou fazer aqui agora, gente, a saladinha de batata. Os bifes já tá no forno lá. Aqui é a batata com a cenoura. Aqui eu tenho tomate sem a semente. É aquele mais maduro que eu colhi lá e um que já tava maduro ali. Aqui, gente, cheiro verde, salsinha e cebolinha. Vou colocar aqui também um pouquinho desse chimichurri aqui. Um limãozinho, esse, gente, espremedorzinho de limão aqui, é tudo de bom na vida, gente. Eu nunca tinha usado, mas olha, é uma mão na roda, viu? Comprem aí que vocês vão gostar, é uma beleza. Adianta, sabe? Pra gente, bem mais prático. Aqui eu já vou dar uma misturadinha. E vou colocar aqui também um pouquinho de maionese. Eu gosto dessa maionese aqui, ó. Mas aqui a gente só acha ela assim, gente. Nessa bisnaga. Não acha ela em potinho, sabe? Aí é tão ruim de colocar essa bisnaga. É tão ruim de sair, sabe, a maionese. E é isso, gente. Uma saladinha bem azedinha pra acompanhar aqui o almoço. Saladinha de alface ali também já tá temperadinha, com sal, azeite, limão.
numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken de sábado, pronto por aqui, gente. Simples, mas delicioso. Olha só que coisa mais linda que tá esse fogão. Aqui, ó, os bifes ficaram prontos. Eu coloquei em cima da chapa aqui pra continuar bem quentinho, que é gostoso, né? Aí, gente, eu não tinha mussarela, eu coloquei queijo mesmo bem curadinho aqui por cima, que fica delicioso também. Aqui o arroz, eu joguei aí um chimichurri por cima. Aqui o feijão, ó, com calabresa e cheirinho verde. Saladinha de alface, saladinha de maionese. E aqui eu fiz um suco de maracujá pra gente hoje. Tá aí nosso almoço prontinho. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now, I just miss you. I just miss you.